Aí galera, puta chegada no bairro Alegre aí, ó. Danilinho dirigindo a Land aí, Danilinho, ó. A Índia trazer mais a Lucilena aí, ó. A Lucilena aí, ó. Bem de nervoso. Como é que você sente aí, Danilinho, dirigindo essa máquina? Isso é uma máquina, é um avião, né? Tanto de botão aqui. Só deslizar o dedinho, ó. Olha que chique, cara. Boa. Uma máquina. A chegada do bairro Alegre aí, ó. É bem bom curtir um carrinho desse, Danilinho. É bom demais. A pena que passa Pra quem rápido, né, pode, cara? pra quem Você vai para alguém ver ser feliz com ela, tadinho. não pode. Ah, quem sabe vai pra mim, hein? Então, se você quiser, pode ser sua, hein? Eu gosto de dar presente, eu gosto de fazer os outros felizes. Ai, que chique aí, ó. Aqui é o bairro Alegre. Aí, Danilo, curta bem, tá, Danilo? Últimos dias na sua mão aí, volta, tá Curtindo, vendo? aproveitando que já já vai embora. Isso, ó.